Falando em Porsche Mini Seminovo, sabe aquele carro que você procura pela cidade inteira e é difícil de encontrar? Não precisa rodar não, vai direto pra cá. É verdade, seja esperto, não vá em outra concessionária. Isso. Carros importados, nacionais, melhor custo-benefício está aqui na Euroimport Mini Seminovos. Gente, tá? É a primeira linha. Está dando uma linha. Olhada nos carros, eu vou te dar dois exemplos agora, Fabi. Os carros maravilhosos, olha o estado dessa Troller 2010, carro com 30 mil quilômetros, toda revisada em concessionária. Show! De 84.900 por 82 mil reais para você, tá cliente Shop Tour. Vendo só? E claro, você tem aquela negociação, tem planos balões, vem negociar tudo isso e vamos terminar com a Land Rover. Com certeza, essa Freelander é uma SE 2008, isso. Olha o preço desse carro, é o carro mais barato anunciado na internet, 74.900. Mas você não está gostando do preço? Vem aqui que eu vou fazer uma condição melhor ainda para você. Você ainda consegue fazer melhor com ainda? Com Fabrício certeza. Tá chamando, vem conferir de perto. Não, não tá aí. Aproveita e compra um carrão pra viajar. O endereço é muito fácil. Arthur Bernardes, 575, esquina com a Getúlio Vargas. Telefone também, Fabrício. 3014-9800. É pra você aproveitar, vem.